fazendo a limpeza da parte inferior do bloco, né? Para depois dar acabamento final e tudo. A primeiro feed rate aqui bem devagarzinho, porque tá nivelando, tá vendo? Aí depois eu solto rapidinho. Thank you.
Bom, eu pedi para deixar um sobremetal de 2/10, né, na parede. E o desenho tem 85. Então, vamos lá. Ó. 84,5,1 ali, quase 6. É, ficou bom. E esses cabeçotes geralmente costuma matar medida. Ai, meu Deus, como é que não dá precisão? Nada, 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 nada. Não sei nada de bom. Ai, meu Deus do céu. Jesus. Que será de mim? Volta aqui! Bom, agora tá usando uma outra estratégia que ficou mais macio a usinagem. Eu tô usando 1000 de feed rate, AP de 0,5, né? Só que a entrada para esse cabeçote de 50 entrar, ele tá assim, ó, rampinha de 0,3 grau com feed de 650. Dá uma olhada, ó. Aí fica bem mais macio, ó. Aí ele pula pro 1000, ó. Já o modelo finalizado blank para montagem de uma torre, né? E aqui é a fiotinha. O modelo dela foi feito na impressora 3D. Essa já é a fiotinha. Essa é uma torre que eu vou fazer para um torninho pequenininho que eu tô montando.